a gente tá aqui. A Júlia, eu, a Júlia, eu, a Júlia, eu, a Júlia, eu, a Júlia. E tá numa fogueira com minha mãe, com a tia Ju e com meu irmão barra amigo Rafael. E com um aniversariante, não dá pra ver, mas o nome dele é Duque. Ele é um cachorrinho. Bem bonitinho, mas ele morde, tá? Então cuidado com ele quando vocês virem aqui. É mau. Ele é bem mau. Quer dizer, mal não, né? Ele só morde. É um bebê de 2 meses, acabou de fazer hoje. E aqui, ó. E ele foi embora. Tá lá, ó. Foi lá, ó. Tchau. Tchau. A gente tá trazendo.